David, não sei se você lembra, já faz um tempo da nossa primeira foto. A partir dali eu percebi que no funk você ia ser um novo terremoto. Vi que era um moleque de atitude, é, no interior, cidade de Botucatu. Mas eu só ia gravar contigo se lá na tua escola tu tirasse nota azul. Passou de ano ou não? O liga dessa foto eu me lembro. O quê? Quero estudar e garantir o futuro pro meu vou pra minha mãe, minha mãe e meu pai. Que mais? Foi que quero dar continuidade, representar coisa sem com você. Quero ver o cara auxiliar com você, sem você, bem que eu faço, vai entrever. Porque o segredo de tudo é manter a tranquilidade. O segredo de tudo é manter a tranquilidade. Olha nós aí, invadindo o estúdio e mandando som de verdade. DJ aumenta o grave, o segredo de tudo é manter tranquilidade. O segredo de tudo é manter a tranquilidade. Corrigue MC David, invadindo o estúdio e mandando som de verdade. É isso aí, rapaziada, música nova pra vocês aí. Tamo no estúdio, tamo indo no estúdio agora gravar aí, certo, mano? E é daquele jeito, mais uma pra atualizar a playlist de vocês, espero que vocês gostem. Certo? A todas as crianças do Brasil, estudar, tirar nota azul, respeitar o pai e a mãe e garantir um futuro de honestidade. Valeu? É nóis! Valeu, David!